Papa Francisco destaca a presença missionária portuguesa ou de Abelarfia Católica no Oriente Português e Timor-Leste. E o discurso, Papa Francisco Nian e a visita ao Palácio Presidencial para o PT, Papa Francisco destaca a presença missionária portuguesa Sira Nian e a Timor-Leste ou de Abelarfia Católica no Oriente Português e a Timor-Leste. Português Sira Hautama Timor-Leste e a Tinan reunida a Tus Lima, Sanul Reson Lima, no Iatinan Hanessan, missionário Sira Mos, Rodi Haklaken Maromak Evangelho. Romaldo Neves, Agostinho da Costa, GMN.